Speedrun, talvez você possa iniciar um cronômetro com que rapidez você pode encontrar a identidade desse fantasma. Encontre o tipo de fantasma correto em Tanglewood Drive, 3 vezes por 5 milhões de dólares. Let's go, rapaziada! Fala, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Quem fala com vocês aqui é o Brenovski, pô. Nossa, eu tô rápido. Ah, aqui acabou, rapaziada. Aqui é desafio pra neném, pô. Que desafio pra neném. Pô, só descobrir o fantasma, rapaziada. Vamos lá. Speedrun, mais uma speedrun pra vocês. Lembrando... O Fasfobia que dá o item pra nós. Por que eu tô levando isso aqui? A gente tem que levar kit de descoberta, não é mesmo, pô? Isso aqui tá fácil, hein? Isso aqui tá mel no app, tem hein, rapaziada, até eu tô maluco da cabeça. Tá rapidão, isso aqui tá fácil, hein? Vai ser rapidão. E vamos que vamos, né? Já peço humildemente, galera, deixa o like, comentário, se inscreve se ainda não é inscrito, inscrita. E vamos dar a tal da... Speedrun, lembrando, só começa a contar quando abre a porta aqui. 3, 2, 1. Alô, nos deu um sinal. Nos deu um sinal. Deixa eu ver se tá em português. Português, você está aqui. Ah, a luz ainda começa acesa. Você está aqui, nos deu um sinal. Nos deu um sinal. Onde você está? Nos deu um sinal. Nos deu um sinal. Ok. Oxe, tem todos os itens. Uai, pra quê? Tem todos os itens, rapaziada. Ai. Jogou mais de um item, Potter? Jogou mais de um item aqui? Foi impressão minha? Que foi, hein? Deixa eu ver uma parada rapidão. Jogou mais de um item, hein? Eu acho que o bonecão jogou mais de um item, hein, guys? E olha lá, mano. Os caras entregando a paçoca. Pô, mas só tem um item jogado aqui, né? Cadê o outro? Ai, oxe, o boneco tá andando torto, mano. Tá maluco, pô? Cadê? Para, boneco. Anda direito, mano. Ô, negocinho chato esse incenso, rapaziada. Você abaixa e ele anda todo tortão. Olha lá, olha lá. Boneco burro. Vamos lá, quero nem saber. Ah, tem item pra usar, não é mesmo? Tá aqui é pra usar. Nossa, todo feio, mano. É, velocidade normal. Bora, filho, bora. Bora, filho. Ah, é muito burro, né, mano? É muito burro, né, mano? É muito burro, cara. É, não parece Potter. É Potter, é Potter. Deu bomba lá, cara. Você deu bomba lá, deu Potter bomb lá, seu burrão. Você entregou a paçoca, pô. Entregou a paçoca. Nem adianta ficar bravo. Nem adianta ficar bravo. Rosa, batata. Galera, esse rosnado é da batata, tá? Nossa, meu boneco tá correndo todo torto com esse incenso, mano. Ah, nossa velocidade aumentada. É um Potter, nós jogando tudo pra lá e pra cá. Nem sei quanto que deu. Deve ter dado 2 minutos, 3 minutos, sei lá. Eu sei que foi fácil demais. Pô, os caras colocam todos os itens. Ah, não, aí é fácil, pô. Aí é fácil, pô. O jogo vai ser o quê? 5 minutos, pô? O gameplay vai ser o quê? 10 minutos no máximo? Potter confirmado, galera. Tinha dado Potter Bomb lá. Mó fácil, guys. Bora pra próxima que eu tô maluco da cabeça. Chegamos. Alright, we're here. Check the equipment. Chega. Dale. Ah, guys, aqui acabou, mano. Isso aqui tá fácil, tá? Se você joga Fasfobia, se você é iniciante, cara, nem considere isso que eu tô fazendo, porque pra quem joga já é fácil, tá? Isso aqui é fácil demais. Os caras simplesmente botam todos os itens e... Dale, ainda tá aqui o bichão. Dale. Interação dupla, parece. The Twins. Parece que deu interação dupla. I don't know, vamos ver. Oi, senhorinha, tudo bom? Nossa, mau barulhão, né? Ó, já vou ficar aqui, ó. É The Twins, 10% mais rápido. 10% mais rápido, The Twins. Ah, deu interação dupla e entregou a paçoca. Ai. Cheira. Deixa eu ver seu narizinho, deixa eu ver. Tá tudo bem. Deixa eu ver o negócio aqui. Nossa, acelerou, hein, boneco. Calma aí, bebê. Beleza. Nossa, ficou rápido, hein, mano. Caraca. Dá uma acelerada, hein, ô Judite. Tá maluco da cabeça? Dá uma segurada. Para, eu vou botar fogo em você. Cadê seus ossos pra botar fogo? Igual Supernatural. Cadê seus ossos pra botar fogo? 10% mais rápido, guys. Se não for The Twins, eu mando meu nome. Nossa, vai parar, não? Já chega? Caramba, mas tu tem vontade, hein? Tu tá na raça pra me pegar mesmo. Guys, 10% mais rápido. Deu interação dupla ali no começo. The Twins confirmado.
tudo nosso, nada deles. Bora pra terceira speedrun. Pra que evidência, não é mesmo, galera? O cara tá descobrindo só na caçada, pô. Aí parou, né, rapaziada? Aí não dá, pô. Tô tryhardando, né? Que isso? Ah, tá. Pensei que era o item tier 2. Dollar. Aí acabou, né, mano? Nos deu um sinal. Nos deu um sinal. Au, au. Dogão é mal. Au, au, au. Yupi, yupi. Galera, você é dessa época? Dogão é mal? Pô, tocava quando era menor. Dogão é mal. Au, au. Nossa, toda tortona, mané. Como fui? Ok. Polter de novo? Polter de novo? Polter e Yurei, né? Alô? É Polter, guys. É Polter, guys. É Polter, guys. Nossa senhora, você voou longe, hein? Não dá pra entender, não. Entendi não, entendi não. Calma, calma, calma. Deixa eu ver seu narizinho. Deixa eu ver como é que tá. Ah, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Calma aí, calma aí, que vamos verificar. Arcada dentária. Dale. Dale, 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 dale. Isso é Polter, né, rapaziada? Esse prato aqui, esse prato ali é imune, né, guys? Aquele prato ali é imune, rapaziada. Vocês viram isso? Caralho, dom! Aquele prato é imune. Pô, isso aqui é Polter ou Yurei, mano? Não tenho certeza. Aquele prato ali não saiu do lugar, velho. Vamos marcar Polter. Pode ser mímico também, ó. Vamos, dale. Desafio mais fácil do mundo pro Brenovski, sim ou não, galera? Dali 5k de buberola pra vocês aí. Mais uma gameplay, desafio semanal Easy do Pizzi, do jeito que a gente gosta, né, Alfredo? Quer um abraço? Alfredo, quer um abraço? Dá um abraço aqui, Alfredo, dá um abraço aqui. Rapaziada, vídeo rapidinho pra vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar aquele like, comentar, se inscrever. Se ainda não é inscrito ou inscrita, me ajude a bater a meta de 20 mil inscritos. E é isso. Eu nem precisei pegar a evidência, rapaziada. Dois Polter e um The Twins. Coisa faz demais. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou!